Hoje nós estamos aqui no município de Pozoto, aqui no sul de Minas, visitando o sítio do Claudinei e da família, mostrando para vocês que a genética que eles puseram no gado, hoje eles tiram mais leite na época da seca do que na época das águas. E também a criação de porco do pai dele, mostrando para todos aí que é bem cuidado e muito bem planejado tudo que eles fazem. Maria agora, começo de vento, da mão ela agora faz de mim. Esse minou ela também? Não. Claudinei, por que vocês resolveram pôr genética no... Ah, tem que melhorar, né? O companheiro de tecnologia. Você fica... Nos vacas, tirar mais leite, né? Melhorar a qualidade. E o valor também é... Muda, né? Você fala que é disseminação. Né? É, o valor é outro, né? Qual que é o seu nome? Yuri. Ô, Yuri, que trato você está fazendo aí, essa ração aí? Explica para nós. É fubá com soja? Uhum. Aí tem a quantidade certa que põe em cada coxo? Uhum. Aí na hora que vai ordenhar o gado, aí cada um come no seu coxo, passa, isso. Passa essa cordinha no pescoço dela? Uhum. Esse que pôs antes é o quê? Soja? É. Agora soja e sal. Soja e sal. E tem um sal certo que vocês põem? Sal mineral. Você ajuda seu pai desde de mais pequeno, Yuri? Uhum. Você gosta, né, de fazer o serviço da roça também, né? Gosto. E precisa misturar ou só pode deixar assim mesmo? Uhum. A mistura, né? Qual que é o seu nome? Messias. Messias. O Messias, você começou a trabalhar com quantos anos aqui na fazenda? Desde criança? É. O seu pai que incentivava vocês? Sim. A vida inteira mexendo com leite. O seu pai mexe também? Agora ele aposentou. Ele aposentou agora, mas de vez em quando ele vem dar uma mãozinha pra vocês? É, agora ele tá operando na perna. Ah, ele operou, né? Mas dá ajuda mais um pouquinho. Voltar as águas de vocês estão com a média boa de leite aqui, né, ô Messias? A média é boa. O seu irmão falou que na época da seca, que todo lugar o leite diminui, aqui falou que tira mais na época da seca, né? Sim, as águas nossas geralmente param agora, de agora pra frente. Então, isso que eu fiquei curioso, que esquema vocês usam para o gado ficar, parei mais ou menos nessa época das águas, da seca? Nós não via, nós foi entrando mais ou menos na seca, né? Aí na época da seca o gado tá tudo paridinho de novo. Sim. Mas todos, aqui por todas as pessoas, assim, todos os curral é o mesmo esquema ou só aqui os seus? Que... Por aqui eu acho que é mais ou menos igual. Tem varinha de um para o outro, mas ele é mais ou menos. Ô Messi, você põe um pouco de trato e um pouco de silagem? É, faz silagem de geleia. Aqui pode colocar que tem só um pouquinho de. Uhum. Você ajuda também? Qual que é o seu nome? Laís. Laís? Ah, o que é esse que você está pondo aí, Laís? Sal. Sal? Aí põe uma colher para cada um? Duas. Ah, duas colheres? Aí seu irmão vem pondo o farelo e misturando. Você já sabe também é ordenhar a vaca? Não? Não. Cada um ajuda um pouquinho, né, Laís? Se não coloca, você já pôs o quê? Esse aqui já pôs, né? Thank you.
Aí o gado vai comendo, enquanto vai tirando leite, o gado vai comendo. Uhum. Aí fecha quantas vezes? Não, já duas vezes? Não, que traca. É, no coxo aqui, aí vamos supor, você põe se a vaca come toda, aí depois põe outra, arremessa? Uhum. Duas vezes. É o mesmo tanto de gado que tira cedo, tira tarde? É? Uma vaca boa aqui tá dando quantos? Agora... Tem vaca de mais de 30 litros, né, que seu pai falou. Uhum. Vocês tiram na ordenha, né? Sim. E quando acaba a luz? É difícil acabar também, né? Tem um gerador. Ah, tem um gerador? Vocês têm? Uhum. Ah, então vocês estão bem providos. O tratinho tá tudo pronto aqui já. Daqui a pouco ele começa a recolher o gado. O gado leiteiro. E todas têm nome? Uhum. Você sabe o nome de todas? Chamou ali ela. A outra mais. Outros mais eles que sabem que tá mais tempo, né? Messias, dá umas 20 vacas à tarde, crescendo ou mais? Mais, tá dando 27, eu acho, 28. 27 ou 28 vacas? Uhum. As desmamadas, vocês tratam também ou mais no pasto? Trata... Já fez 8 mil vacas, eu aborto pro coxo. Aborto pro coxo, né? Desmamo com 7. Pode falar. Pode falar. É um negócio desse. Uhum. Tá. Tchau. É bom que as crianças vão ajudando também, vai aprendendo, sim, trabalhar, né? É, trabalhando com a mãe. É. Você fez uma silagem aqui também perto aqui, né, Messias? Sim. Aí, primeiro você vai acabar com essa. É. Aí depois. Vou trazer de lá. Aí aquela ali já tá pronta também? Já. Se quiser usar dela, acaba isso aí, pode usar ela. Uhum. Que ali faz tempo que fez? 40 dias. Né? Aí já pode abrir com 40 dias? Ah, o bom é de 60 pra cima, né? Mas aí, se precisar. Porque a silagem é melhor, que ela tem bastante milho, né? É. De milho, aí no caso o milho não precisa. Já evita de pôr muito farelo, né? Que tem bastante suprimento. Tem uma trincheira ali. Aquela ali embaixo, ali? Não sei. É pra não mamar na vaca, né? Se deixar solta, ela passa a cerca e vai mamar lá na vaca, né? Na mãe dela. Dia? Um saco por dia? A soja tem que pôr menos, né? É, eu faço farelo. Você que faz? Você faz aqui mesmo? Eu misturo no coxo levar. Ah, entendi. Tem vaca brava aí? Não. Ninguém tem umas vacas Jersey também? Gado holandês, um gado girolando.
elas vão descendo, conforme vai vir a hora de tirar o leite, elas vão descendo, né? Tá bonito o gado seu, né? Sabe o nome dela? Lua. Lua? Mansinha. E aquela outra lá tem nome? Você que pôs o nome nessa manhã? Bem bonitinho, né? Aí serve pra tourinho? Pra cada coxa. As vacas que estão mais leitadas, a de bezerro novo, vocês dão um pouquinho a mais? Como que vocês saem? É, aqui tem quantidade. As mais leitadas ficam desse lado aqui? Não, desse lado aqui é as minhas e as irmãs. Ah, então aqui você não põe soja, não? Não, então tá aqui é do meu, é minha. E esse lado é do meu irmão. Ah, você tem o seu gado também? É. Olha, junto, mas cada um tem seu gado. Cada um tem seu gado. Ah, que bom, né? Aí a ração, essas coisas, vocês compram tudo junto, ô Messi. Cada um compra a sua. Ah, cada um compra a sua? Uhum. Pode mexer, seu Zé? Tem pão botão, né? É pra mexer o botão? Depende. Aí, quando vai pra fábrica, vai tudo junto. No resfriador também, vocês medem o seu separado? Cada um mede o seu? É. Cada um tem o seu, mas não tem, põe junto. Ah, põe junto. Aí cada um mede o seu? Uhum. Aí quando um atrasa, um ajuda o outro. Uhum. Olha que bom. Caroço de algodão. Ele é bom para aumentar o leite também? O leite seu vocês vendem para onde, ô Messi? Ah, vai passar quatro, seus. Vocês mesmo fazem a inseminação ou o veterinário vem fazer pra vocês? Nós mesmo. Vocês fizeram curso, né? Balde, 3 meses só. Ah, vocês criam no balde, já tira da vaca já no primeiro dia? Só mama o colostro. Aí depois só no balde. Só no primeiro dia, mama cedo e à tarde e depois... Mas vocês fez curso para melhorar o... Curso de Senar. Ah, para melhorar o jeito de mexer com o gado? Ah... E melhorou quantos por cento? Ah, pode dizer 100%. 100%? Nós estamos ajudando demais, Cosme. Principalmente para criar as vizinhas bem criadas. E outra, então... para criar as vizinhas depois que você desmama, se quiser sortar junto com as vacas, você vai sortar, não tem mais dor de cabeça. Ah, não tem mais? Não, que não, acabou, não... que problema que dava de primeira de vaca ficar berrando. E as vacas costumam também. E o bezerro também não procura a vaca mais pra mamar? Vai pra você, se o bezerro tá surto aí, já desmamou ela. Tá surto junto com as vacas ali. Eles vieram aqui fazer o curso? Pra dar o curso pra... Aqui o pessoal todo tira leite à tarde? Sim. Tira duas vezes? Aham. Vocês têm vaca boa aí, aí entra por aqui. Ah, agora tá sacando leite pra parir novo. Minha mesmo, essa aqui que é o mais novo,
Ah, elas passam por aqui, né, tia Melinha? Ah, as deles ficam de lá. Essas um que vem de cá e vem de lá também. Aí tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem mais? Acho que... Eu vou esperar porque eu tenho medo. Vai! É quantas de cada lado? Quantas? Não sei. Tem 3 e desse 12. 12, 13, então dá 25 por tudo. Cada fechado? O gado seus é bem selecionado, né? Porque aí vale a pena tratar, né? Porque uma vaca boa. É bem igualadinho o gado. Esqueci o nome dela. Sabe o nome dessa aqui? Buzina. Como é que é? Buzina. Ah, você vai passando a água no, nas tetas da vaca? É, dá pra lavar, né? Dá pra tirar esse barrinho pra... Depois passa no tetão. Passa o quê? Passa o cloro. Ah, o cloro pra dar uma. Pra desinfetar? Ai, caiu na minha cabeça. Olha aqui. Tira da. Daquela outra lá da famosa. Calma, olha aqui. Viu? Tira da famosa. Aí o leite vai pra passar 4. Vai. Busca aqui de dois dias? Dois dias. E dessas vacas, você já tem alguma que já é de cria de inseminação já? Inseminação, aquela outra ali do zero inseminação, aquela lá. A maioria já é inseminação já? Então cada vez vai melhorar mais o gado ainda, que já pega... Já tem mais um motinho de vinho pra entrar agora, tá bom aqui, ó. Vê? Aquela moira aqui, no vinho de inseminação, aquelas duas moiras de erro, aquela outra preta. É tudo inseminação, essas uma ali? É, fria nossa. Vocês mesmos fazem, né, seu irmão falou? Vocês mesmos fazem, se fizeram curso, né? É. Aí põe bezerro no pé pra pojar, não precisa não? Faz um remedinho na veia algum. Ah, faz um. Aqui precisa fazer um, um remedinho, faz. Olhadinha. É, aí não estranha não? Não. E quando ele não via pra amansar, dá muito trabalho? Não. Agora já entra na natureza dessa massa, né? Ah, já. Ali eu tenho aquela que zerar mesmo ali pra fumaça ali, ela. Tira dela, não precisa fazer remédio. Essa inclusive é marrar a perna. Por que ela não precisa nem marrar a perna? Não, só passar o coisa nela. E é a primeira que Primeira que Não, como é que sai o gado manso, doce desse jeito, né? Pai, tô
Na época do seu pai, metia o pé, né? Chegasse assim perto assim, já com mil coisas. À tarde, vocês estão tirando quantos? Por tudo? Eu não sei quanto tá dando, mas tá dando cento e pouco, né? 200 e pouco. Pô, tá bom, né? Mas já tá quase tudo seu velho. Essa luta tá parindo agora, agora que pariu agora é essa. Ah, o gado mesmo vai entrar, mas na época da... É, na época da seca, aí começa a entrar o... Mais uma pra baixo ali, pariu agora. A genética do gato é muito boa. Essa é a melhor, não. É? Nossa, só que o seu. A gercinha não tá aqui. E o gato do Fernando é um gato também selecionado, né? É. O gato do Fernando, eu vi lá um dia que eu fui lá em cima. Nossa. Já tem mais dele, não? Eu fui lá na Dona Ernestina no dia filmar o. Ah, o Mujola, é. Aí eu vi o gado dele na beira da cerca lá. Vaca boa também, é? É. Vai falar que o Marimbondo pegou. O Marimbondo que tinha pego o filhão. Perdeu esse cai. Ah, perdeu um. Já faz uns 3 meses, 5 quilos. Que pena, uma vaca boa ajeitada dessa. Não parou, cara. Parece que dá uma empedrada daquele lado. É. E é segunda cria? Segunda cria. Segunda cria, olha. Essa aqui também muito ajeitada? Fernando. Fernando também? É. E o gado dele é bom mesmo, é? O senhor também, vamos ser gado de primeira. É engraçado aí, por isso que o negócio na vaca não precisa amarrar, não dá coisa, né? Até o mundo tem que amarrar. Essa é velhinha, velho. Ela já tá, acho que ela é... É V6, ó, a marca dela. V6? Então ela tá com... É, V6 é 2000 e... 16? É, acho que é. É, 2016, se eu não me engano. V3? Então é 2013? 11 anos. 11 anos? Então ela já deu, ela deu mais ou menos aqui umas. Ah, umas 9 crias já? Mas ela demora pra enxergar. A vaca, né? Ela tá bastante desde, ela demora pra enxergar. Ele dá um dia de primeira. A vaca bem feitinha. Mas eu não consigo inseminar ela. Bom, esse ninho dela, mas não para de inseminar. Ah, não para, ela não fica. Nem com boi? Não, com boi sim. Ah, com boi pega. Boi pega, mas de inseminação. Pena, tirar as crias dela com inseminação, a vaca de linha mesmo. Aí vocês dão o pré-parto também? Não, o pré-parto nós vamos fazer agora, que pode parar. Tem duas que já estão no pré-parto. Ah, já dá um tratinho diferente pra elas? É, dá um tratinho melhor. Já tem três, uma já pariu e tem duas mojando. É novilho ou é vaca? É vaca. Vaca? É, inseminação nossa aqui também. A inseminação também? É, nossa, vocês vão tirar um gado aqui de qualidade mesmo, é? Ô Claudinei, dá pra você manter na seca só essas uma que tá perto aqui? Não, nós vamos trazer a outra pra banheirada. Nossa, gasta bem trata. Aquela alma daquele dia lá na mamoneira que você viu, tá ali do lado de cima do baixinho, você viu? Tá ali, eu vi, o seu irmão mostrou pra mim. Trata o ano inteiro. E com silagem de milho, né? É, esse ano deu pra varar, graças a Deus. Esse outro também vai dar, porque você tem muito trato, né? Agora esse ano vai dar.
também. Aquela lá, esse ano deu pra varar, que ele é comprou aquela outra lá que tá acabando o recife. Qual que? Aquela lá? Não, aquela lá, que tá acabando o recife. Ah, aquela que tá acabando ali? Esse ano comprou o Fernando ano passado. O Fernando faz silagem lá em cima e não planta não, né? Tá. Planta também? Ah, que a roça lá pra, perto que é exposta, lá é dele? Você tá amassando aquela água ali? É, deu. É? Não dá tempo de mexer. Não dá tempo. É porda, né? É cabristeada já desde novinho? Se a gente estiver mexendo com ela aí, primeiro a gente mexeu com ela, já colocou as crianças para dar uma vartinha no chão. É? Não pulou? A roça de natureza. Ah, olha que beleza, velho. É ponta mesmo, é? Essa aqui, aquela pintada que tá deitada, aquela outra pintadinha, né? Já tá encharcada. Todas as três. Tudo seminado também? Aquela pintada lá tá de boi. De boi. Aí eu tinha colocado implante nela pra adiantar ela, eu achei que ela não ia ficar e ficou de primeira. Pegou de primeira? Pegou de primeira. E aquela grandona lá? As duas lá também tá ensinando. Tá também? Tá. E para mais ou menos na época da seca? É, aquela azul tá mais atrasada. Aquela pintada lá tá mojando, tá enchendo. Vai parir agora, mês que vem agora. Ah, vai parir o mês que vem? É, mas já tá. Olha lá, as outras eu falei pra você, tá lá. Nossa, o gado seus é bom mesmo, rapaz. Aí como é que você diz, as mais velhas vai tirando e vai entrando no gado mais novo no curral? É, por enquanto nós estamos parados, né? Agora a ideia de agora pra frente é isso. Começar a tirar as mais velhas e vai entrando as mais novas? Por quê? Você tem uma meta mais ou menos para manter o gado ou você pretende tirar mais leite? Tirar mais leite. Tirar mais leite? Com menos gado, né? Por tudo tem quanto de leite? Ah, não tá preso. Não tenho nem ideia, viu? Na minha domicílio deve estar uma... Só vaca deve ter... Lá no Cocheiro tem 25. Umas 30 e poucos. Umas 30 e poucos? Só vaca. Aí você pretende chegar até quantos no curral? Ah, não sei. Umas 50, mais ou menos? É, mais ou menos. Se chegar a 50, você vai tirar mais de... 1.500 litros? Olha, a ideia nossa era encher aquele tanquinho. O tanquinho é quantos? Cada 2 dias. Tanquinho é quantos litros que ele tem? 2.500. 2.500? Nossa, e vocês vão chegar lá, hein? O gado seu está muito... Está bem selecionado. A toada está bonita. É bem arrumadinho. O senhor que cuida do leitão? É, é do senhor? Que raça que é? É porcaíra, né? Essa aí tá mojando? Ah, isso é mesmo. Tamanho, né? Aí, esse aqui, ó. Ah, esse aqui também, esse aqui é caruncho? Esse aqui é caruncho. E é caruncho legítimo, né? Pra cá arruma o caruncho? É, bicho bonito pra aqui, fechado. Dá licença. Nossa, rapaz, leitãozinho. Louco. Quantos arrobos tá dando, Círio? Ah, isso é 200 quilos, né? Dá, daí pra mais, é. Nossa. É um Duroc. Duroc. Ele é pra tirar cria? É cachaço, né? Nossa, rapaz. Olha aquela filha dele, tá ali, ó. Tem 11. Tem 11 leitãozinhos lá? Pariu 16 a porta. É outro caruncho. Esse aqui é o caruchinho também, né? É. Aonde o senhor conseguiu o caruchinho puro? Aqui tem, o Tissa tem aí. Pra cá tem? Tem, Tissa com ele. Ah, não, tem gente que procura o caruncho puro, não acha pra cá de jeito nenhum. Ah, mas eu gosto mais de cruzar ele com porco, porque dá as coisas maiores, não fica muito pequeno. Ah, o senhor gosta de cruzar aí com porco branco? É, não, com esse porco que esse meu aqui, ó, tá um porco bom. Ah, igual, esse Duroc aqui? É, aqui, ó, esse aqui eu paguei de fora aqui. Essa aqui é do meio, lá. Já matava no semana, aí, ó. É, não, muito pequena. Não, tá um tronquinho.
Por, o pessoal de primeira gostava de engordar o caruncim, porque ele saía. Tá mão grande, cara. Saia rápido, né? Eu tô com medo com a mão grande. Ah, come mesma coisa de um grande? Come mesma coisa de um grande, olha. Olha aqui. Põe vontade, que é rapidinho. Rapidinho, engorda rápido. Engorda rápido, né? O outro ali já é mestiçado, já é cruzado. Não, é a mesma raça. O pai é o mesmo, só que esse aqui puxou mais pro lado do caruncho. O pai não é caruncho. Ah, o pai não é caruncho. Esse aqui são mais pro lado do... Puxou mais pro lado do porco. E aquele lá? Que ela é caruncha pura. Caruncha pura, né? É. Que é aquilo? O que, mano? Aquilo. Tá bom, você era na casa do tio, você pegou o caruncho dele. Aonde que é? Ali não, na Granada. Na Granada. Que entra pra baixo daquela, tem a piscina pra baixo, tá assinando que é dia. Pra baixo lá? Tem bastante? É, aí você foi naquela estrada lá que nós tava assinando que é dia. É, tem caruncha aí pro lado de cima ali, não dá nada. Naquela estrada vai chegar lá embaixo, aí vai ter um fundo você descer e virar pra subir. Aí você é só, você sai da casa dele, a última casa no canto é dele. Aí como é que ele chama? Tissa. Vicente de Paulo. Não, é tem que ser Tissa. Por Tissa. Vou ver se eu vou lá. Hoje não dá, mas eu venho. O pessoal procura muito, às vezes pergunta pra mim, né? Que eu falo. Pra cá eu não tinha visto, não. Eu vesti isso aí, eu tenho, mas não mexo. Nossa, eu tô bobo com o tamanho desse porco aqui, ó. Eu já matei cachorro, fica 220 quilos. 220 quilos? Nossa. Aquela porca lá, eu vou caçar agora. Aquela mãe de leitão. Ah, aquela porca lá. Mas tá... 16. É mãe daquele leitão ali? É, mãe daquele leitão. Não vai pôr pra criar mais? Não, ela já tá com 4 crias, tá na hora de tirar, né? É com quantas crias que pode tirar? Ela é 3, 4 crias pra não ficar muito velha, não, pra ficar muito dura a carne. Ah, a carne fica dura. Vai ficar na rampa, morreu. O senhor vende os leitãozinhos? Vendo. Mamada aqui um dia vai tudo embora. Um leitãozinho daquele ali sai a quantos? Ah, agora depois de mamada faz 200 contas. Leitoada bonita, tudo por igual? Não tem 30 dias, 22 ainda, toda manhã. Mas não tem 30 dias não. Não tem um mês ainda? Não. O senhor cuida bem, o que o senhor dá é... Fubá com trigo e soro. Fubá, farelo de trigo e soro. Bem arrumadinho, né? Ah, agora eu arrumei uma amarelinha aqui com um pouco de separada. Ah, põe ali. Põe mais quase 8 que é. Para os grandes não entrar é, junto, né? Se você deixar ali nas portas, não deixa comer, ué. Não deixa, né? Que as toma a frente e bate neles. O senhor chegou até quantos, por quem que é? Ah, não, já, daqui para semana que vem, vai passar, vai aumentar mais uns 20 leitões, mais. Eu já cheguei até 60 leitões nesse quilo aqui. 60 leitão? Aí chega no Natal, sai tudo. Não, agora não dá pro Natal, não dá espaço, né? No Natal tem que sair em setembro. Tem que sair em setembro. Acima de setembro. É muito procurado, né? Aí, ó, quer levar um gordinho de 5 meses, você não pode matar, já vou vender tudo. Então, quem sabe daqui um... O Duroc veio da onde? Eu parei de Joaquim da Mata, lá na Barbearia. Ah, na Barbearia. Eu não sei onde ele arrumou esse porco, eu sei que o porco é bom. Bom mesmo. Mas ele é leitãozinho, porque ele é leitãozinho pequenininho. Cheguei lá, parei uma porca do Duroc, leitãozinho, tá com 2 anos. Com 2 anos? Aí desenvolve até quantos anos? Ah, esse porco aí era que ele igualava vendendo, era porco pra quase 20 arroba. Nossa! Ah, um cliente fica encantado com o tamanho disso. Ele dá certo pra pôr com o caruncho? Ah, é muito arriscado, né? É muito grande. É muito grande. Grande, né? Muito exagerado. Eu ia falar pra você, é arriscar muito. Vovô, aquela ali vai parir? Qual? Aquela porca trouxe quanto mesmo? Já pariu 16, tá criando 11. Pariu 16, leitão? 16. Nossa. Olha lá, esse porquinho vermelho aqui, ó, é filho desse porco, aquela porca, pra você ver o capadinho, porquinho. Ah, ele é filho desse... Filho desse cachaço aqui, com aquela porca. Com aquela... Aquela caruncha. Mas olha que porco que deu, como é que engordou esse. Então... Esse porquinho tá com 6 meses de idade. Com 6 meses? Então você que tamanho... Já que a grossura? Já passa de guarda-roupa, passa? Passa. O vermelho é um cinza. Passa sossegado. Ah, aquele mocizinho lá é da... É leitão de Natal, ué. Aí esses um, o senhor, tá aí, o senhor tira esse também? Como é que faz? Não, isso aí eu mato pra vender, né? Mato pra vender? Eu vou matar essa maior que tá aí pra me comer, a outra do meio. Aí os dois aí eu vou deixar um 4 leitão pra me engordar. Da raça caruncho mesmo? É.
Não, deve deixar essa porca ali. O gordinho da cria passado, essa porca aí, leite aí, com 8 meia idade, deu 80 quilos. 80 quilos? Com 80 quilos. Nossa, rapaz. Como é que pesou, é? Isso que eu falo pra você, é. Isso aqui é da mesma idade que vocês vão aqui. Isso aqui pra dar 5 arroba tem que guardar muito, tem? Tem que guardar muito. É. A vontade desse porco aí, ele dá carne separada, a gordura. Ele dá carne, a gordura vira carne. Ah, ele é bom pra fritar torresmo, né? Não, que é torresmo de carne? É especial. Olha. Tem mais algum filho daquele? Aquele ali é pai daqueles? Faz um leitãozinho. Tem mais algum? Não. Amarrar que eu panhei no rapaz, pra ele o rapaz não amarrar mojando. Aí castrar ela, tinha um panhela fria. Ela correu de assim, eu deixei, eu vou chegar ali em Marinha. Chegaram para. Atrás quantos mais ou menos andei uma porca dessa? Ela deu aqui com o rapaz, acho que pariu 9 ali. 9? Então a média de uns 10, mais de 9, 10 mais ou menos. Chega aumenta, né? Ali uns bezerros. Mas aí o senhor vende por peso também? Eu vendo peso, porque ele escapado que vende lá faz 16 quanto quilo. E sai bastante? A nossa chega. Aqui é bom que tem um soro, né? Eu boto e vivo limpado, vai limpinho. Será que quando chegar só fritar mesmo? Isso é bom demais, né? Não é caro, é verdade. Não, não tá caro não. Você vai no açougue, você vai no açougue, tá 20 e tantos quanto? É, 24, 25 reais. E depois de lá, você paga 100 gramas, 50 gramas passar, você paga tudo mesmo. É, é verdade. Vovô, os bichos estão esperando comida, ó. Tá mesmo, olha lá. E qual que é o nome do senhor? Zé Cláudio Lopes. Zé Cláudio Lopes. E aqui é fácil pra limpar, ô, seu Zé Cláudio? É limpa no maçarico, né? Ah, limpa. Tem água fria nele com maçarico, pinheiro igual que. Ah, hoje não usa mais o negócio de pai de pinheiro, mas não, né? Pai de pinheiro é muito. Quando vai pra mulher limpar a cor? É, antigamente fica muito escuro, né? E será que escurece muito? Agora o maçarico, a poli fica a carne branquinha, né? Mas esse cachaço aqui, mais pra frente, quando o senhor... É, aí o senhor castra ele quando... Castra. Não... Eu castra ele, deixei nos treinei pra ele. Saiu a ferramenta. Saiu o cheiro forte. É difícil, o cachaço é difícil de vender. A carne é da parte da páscoa dura. Ah, fica muito dura. Rígido demais. O que é essa porquinha que tá junto com ele? Coitado, porra. Mas eu não tiro o senhor também não, se você quer pôr com porca, pode trazer a porca aqui, não deixa tirar não, se você começar a tirar, fica roceiro, fica valente. Depois não. Começa a forçar a tábua ali pra sair, né? Ele é mansinho pra chegar na beira, fica quietinho. Aqui, quando para, o senhor desce pra fora, né? É, deixa aqui ter uns 15 dias pra firmar bem, depois eu sorte. Ah, depois sorte pra fora pra andar um pouquinho, né? Agora eu vou desmamar e eu fecho as porcas da casa e vou deitar pra fora. Água, tudo no jeito, né, também? Porque a água é tudo só. Grama, joga uma grama presa aqui. Daquear do brejo. Joga isso. O senhor trata quantas aí por dia? Cedo de tarde, só. Cedo da tarde? E mantém gordo desse jeito? Mas eu trato de encher barriga, né? Não trato pra coisar, não. Aí, eu tô vendo. Esse coxo aqui, eu também não sou, não tô dando fubá, não. Se ele tratar de fubá, você não aguenta e fica muito caro, ué. Fubá tá caro demais, né? É, os capados sobra atrás. Ah, mas aí tá até sobrando, né? Por isso que eles estão tendo... Sobrado, porque se a sobra que engorda o corpo. Aí mesmo, não tá fartando, não tá fartando no coxo, aí o porco vai só pra frente, né? Faz tempo que o senhor mexe com os porcos? Vamos acabar! Podemos comprar uma caixinha de mojão de venda. Qual que é o nosso? Essa ali, ó. Vendo ela, quanto vale a canocinha dessa, mano? 4.200 conto. Os colegas tem que levar já e ele tem a parte, tem quarta-feira que vem, tá parido. Uma porquinha dessa e trai bastante, né? Eu só tem a parte de 10 pra cima também. Tá muito doido. Eu assustei ela de todo e o todas as duas segundas crias, essa aí e essa aqui, todas as duas segundas crias. Eu assustei ela, vai com o dito e ajeitada ela. Essa porquinha da primeira filha dela que eu compro pra levar da manjada, ela tá muito barriguda. A barriga dela desceu bem mesmo, né? Ela bonita demais, né? O soro tá... Pra dela até o dia 29. É, quantos meses que levam pra porca? 112 dias. 112? 3 meses, 22 dias. O senhor leva tudo marcado? Aí eu marco, eu tenho controle pra você pôr cisco pra fazer limpa, pra parir, né?
Hoje em dia precisa cortar o dente ainda? Ah, eu corto. Corta? Corto. Corto o umbigo pra não deixar arrastar o umbigo. Ah, tem que cortar o umbigo também? Eu corto. Em 2 dias, 3 dias, eu dou o ferraldex. Ah, tem que dar o ferraldex também? Dá o ferraldex pra não deixar ficar doente, né? Então o senhor não tem praticamente perca nenhuma de leitão assim novo aqui? Às vezes a plena que ela morreu porque parou o leitão demais, eu não tinha opção por uma madeira, não deu certo. Aqui ela tem quantos peitos? Ela tem 12, né? Todas elas pariu 11. Da cria passada dela, eu dei 3 donzinhos pro sobrinho em cima, porque eu falei, beleza, aí criou. A porca fazia junto com ela. Aí criou. A porca dele criou. Diz, mas antigo que fala aqui. Era uma madeira de fisca. É, se parir mais além das tetas que tem, parece que não cria, né? Vai dar certo. Se essa aqui parir bastante, se essa aqui parir menos, eu passo leitão. É que vai parir na mesma época, né? 2 dias de diferença. 2 dias? Então vai passar um para o outro. Essa aí é a parir dia 27, essa aqui é dia 29. E não estranha não o leitão, assim, não. Quando põe o leitão de uma... Não, da crise para passar não tem jeito. Você é da onde? São Lourenço. E São Sebastião, eu tenho freguês de porca de criança, sempre você vem aqui. É? Quem que é? São do Alemão, você conhece ele? Alemão. Não, eu conheço muito o Kim Rosa, o pessoal ali do carro de boi. Que é o pessoal que mexe carro de boi lá, eu conheço bastante eles lá. Esse ano lá ele é aposentado já, até tem problema de abelha, ele mexe com os porquinhos também. É caruncho? Você precisar, compra o que ele achar. Aí ele é enjoado, igual de porca boa, ele não gosta de porca aí não. E aqui acha porco ajeitado demais, né? Xixi. Ah, foi que mexer com todo mundo. Mexer com o fogo, o rosto está atrás, dá pra ver. Ela fica emperreado, não sai, né? É. Não desenvolve, né? Tô. E aí, mamãe? Ah, eu esqueci que eu ia falar. Tem chuchu. Ela tá bonita, vai murchando. É. Né? Não sei o que acontece. É, começa a murchar pro descer, né? Vai deixar, perguntei pro eu tomarzinho hoje, né? O peixe da batata. 180 conta, sabe? Pra comprar carne também não é barato. O produtor também, o que produz, paga. O rapaz vem direto, ele planta e leva. Ah, e mesmo planta, é, né? É, produção dele mesmo. Vô, cadê o barquinho de soro? Eu acho aqui, tio. Esse? É. Antigamente plantava muito aqui, né? Dá até merda ali, só tem cunhado lá, tem um cunhado ali. Ainda tem bem gente que planta aí. E tem bastante saída? Eles vêm direto para Quitanda? Não, vem direto, faz feira mesmo. Ah, eles mesmo levam? O cunhado faz feira em Lorena e Aparecida. Esse outro faz em Cruzeiro. Ah, o que tem, sai sábado, tudo. Sábado, domingo, duas feiras. Olha. Os cunhados faz três, faz quarta, quinta, como é que é? Quinta, sexta e sábado. Quinta, sexta e sábado. 3 dias encarreados? 3 dias encarreados. E dá para tirar uma graninha boa? É, faz em Lorena, Guará e Aparecida. Ah, para lá deve ser caro mesmo, as verduras para lá deve ser caro. É longe de viagem, né? É, gasta um pouquinho de gasolina, né? Mas que compensa, querido. É, vendendo esse preço. É um pressão. É. Rapaz, eu faço sempre andando também isso aqui, quantas vezes há. Nossa, como tem enjoado. Agora, a R$5, nossa. Aí tá lavando os olhos, ele encheu. Olha que você descer, você vai ali na beira estrada, eu faço pra plantar. Deve ter um monte. É dinheiro que não liga, ele encheu as vagas. Tá lá com de olho e dedo plantando, nenhum louco, mas tem que plantar mesmo. É, tem que aproveitar o preço. Aproveitar a hora dessa. É, porque a hora que cai também, né? Aí dá aquela queda. É mesmo quando eu lavou de batata, no ano eu levo o companheiro pra cima, eu tô na enterra. É. Né? O mal aconteceu, a batata se pega virando chuva, não pode arrancar. Não pode, né? E a mãe se arrancar, apodrece tudo. Aí ela vai embora. A hora que dá um sorzinho, saca ela, guarda no lugar enxuta, aí ela vai. Deixa enxugar. Para o marido da fé, tem muita plantação de batata. Esse rapaz que eu perguntei para o pessoal, ele pega o marido da fé. Ele pega lá? Ah, entrega para o povo. Lá, foi para 180 quilômetros. E a tendência é aumentar mais ainda. Falou para mim. Pelo preço que ele viu lá no Ceará, ela vai passar 300. Tá, não tem jeito de comer batata mais não, é? Tem não, tem que pô, outra coisa para... Tem que durar uns tapadinhos disso aí, vamos comer, né? Fazer igual antigamente, né? Antigamente pendurava, né? Punha lá as peles... A mulher que não foi, não, ela faz as porçãozinhas já, tem que fazer certinho, guarda os potinhos de manteiga de um quilo,
Tiro, faz direto. Vocês fazem cano de lata aqui? Faz cano de lata? Não. Mesmo assim, eu não mexo mais. Não mexe mais? Pode, né? Faz fresquinha a carne agora, é muito melhor. É melhor, né? As vacas... Vai lá pra fazenda. Não, não tem saco. Que é, gata? Não tem saco. É que é isso? Eles dão... Eles arrumam a turminha. Essa vaca aí vai pra ela. O Fernando também fez o curso? Fez. Aqui então bastante gente que fez. Ah, praticamente todo mundo que mexe com leite aqui fez curso. Ah, então por isso que melhorou muito. Aprende muita coisa, Claudinei? Aqui tem duas. Vamos andar na reguinha mesmo. Dá pra aprender muito. Coisa que às vezes a gente achava que era certo e era errado. Totalmente errado. E aquela outra lá, irmã? Elas são filhas do mesmo do mesmo boi. É essa daqui, aquela lá? Não, as duas de frente. A pretinha e a fundada. Mas aí vocês têm o banco pra guardar o. Tijão tem. O tijão tem? Cada lugar tem aqui no sítio, todos tem? Eu acho que aqui tem mexe com iluminação, todos tá tendo. Aquele rapaz que eu filmei ali embaixo, o Zeca também é... Não, ele não insemina. Ah, o dele não, né? Não, o dele é boi. O dele é boi mesmo. Pra você, melhora o gado, melhora o leite e dá um gado mais valizado, né? Então, vale a pena. Ah, e tipo assim, você procura os melhores boi, né? Melhor boi, e hoje tem bastante de qualidade boa, né? Já pariu semana passada. Ainda tá meio amarelo ainda? Qual é o nome dessa, sabe? Não. Olha que vaca boa. Eu sei da outra. De qual? Daquela ali? É. Qual que é? Como é que é o nome dela? Alice. Alice? De quem que é poninho lá? Minha. É seu? É manso? É mini pônei, né? A tendência é a terceira geração já do gado disseminado, já dá produto de primeira linha, tudo de ponta. Viu, papai? Na barriga do... Olha. O seu aqui é quantos hectares, Claudinei? É o quê, o hectare que saiu pra cá? Eu acho que é o quilo. É o quilo, né? O nosso vai até lá em cima, aquele suco em cima. Ah, vai até lá? Aluga um pedaço da mulher ali, né? E tudo formado, Claudinei? Só que essa não vai lá aqui não. Só lá que não, mas lá dá pra formar no... Não, lá tem bem braqueado no meio. Ah, tem. Se roçar, ela sai. Não, tava roçando, mas aí... A gente foi apertando. A disseminação veio do Senar também? Do Senar também. Eles que deram a instrução pra vocês? Antes ninguém mexia aqui com disseminação? Não, pra cá ninguém mexia. Aí começou o Fernando, eu acho que foi um dos que fez o curso primeiro. É, eu acho que foi isso que começaram. Eles vieram fazer o curso aqui ou foi em Boas Altas? Não, foi aqui mesmo. Ah, veio aqui mesmo? É, eles vêm, aí arrumam uma turminha, né, e eles vêm e dão o curso. Mas aí tem curso em toda a área de agricultura também? Planta, eu acho que sim. De lavoura também? Sim. Papai, ali pode ser errado? Pode pegar? Então melhorou demais, ô Claudinei. Essa técnica que eles passaram pro pessoal? Passaram até 27 mil. Nossa, tá bem. Disseminou ela também? Nós fizemos um curso de disseminação, depois fizemos de nutrição, fizemos de reação de bezerra, fizemos um monte de curso. Ah, então aprimorou demais, na época seu pai não tinha nada disso. Não. Ah, então por isso que tá. Que o gado é bem selecionado, melhorou muito. Hoje o trabalho às vezes que tinha para tirar tanto litro de leite, hoje. Sim, eu tirava leite nas terras e muito. Fazendeiro tirava muito leite aí num bruto num pedação, hoje tira num pedacinho. É, tinha fazendeiro, tinha 80, o quilo de terra, tirava ali, às vezes 200, 250 litros. Porque de primeiro uma vaca de.
10 litros aí era cabeceira. Já uma vaca de 10 litros, não presta. Não presta, tem que descartar já. Descartar já. Nossa, como é que mudou, é? Uma vaca de 10 litros hoje é prejuízo, não sei se ficar mantendo ela não. Essa coisa da grande, dando bastante, dando 20, 30. E vai dar menos leite, duas, três vezes menos, né? Aí vocês tiram cedo e à tarde, né? Aí a média de cedo para tarde, vamos pôr uma vaca de 30 litros, ela dá uns 20 cedo? Não, é uns 17, 15, depende do horário. Aí dá uns 3 à tarde? É, aí de cedo para tarde dá uma diferença de horário. E todo dia é o mesmo horário que vocês tiram o leite? Tenta manter o mesmo horário. Para o gado não? A parte de cedo começa às 5, agora tá começando mais tarde um pouquinho, porque as vacas não estão amanhecendo aqui. Aí tem que buscar elas no lugar, aí dá o que fazer para achar no escuro. Ah, dá trabalho para achar, vocês pegam bem cedo, né? Pega cedo. Carolina, e o negócio de estresse de animal também explica? Que o animal fica estressado, essas coisas aí quando... Eu acho que tem curso também. Tem também, né? Tem, eu não fiz não, mas tem. Tem o estresse de caloria, né? De andar muito. São vários. Quanto menos andar, melhor. Eu tava vendo um vídeo ontem, né? O rapaz explicando, cada 1 quilômetro que a vaca anda, ela perde 1 litro, deixa de produzir 1 litro. Ela perde 1 litro de leite? Cada quilômetro que ela anda. Então ele tem que manter bem por perto, quanto mais por perto tiver. Por isso que vaca fechada dá bastante leite. Um dia você pretende fazer assim, tipo um galpão, um freestyle? Sim, assim, pra... é, talvez é. Não, comida deles? Não. Agora, esse ano eu vou fazer um fosso primeiro. Né? Ah, vai fazer o fosso? Nós ia fazer esse ano passado agora, mas aí deu uma apertada. Aí depois vocês fazem o telhado, o galpão? É, a ideia é mais fácil. Aí o gado andando menos vai produzir mais leite? Aí protege para não entrar bactéria? Tudo dela? Seu tio? Pulou por cima da madeira lá do portão. Thank you.
tanque de 2.500 litros. Aqui estão os latões de leite que eles tiraram. Aqui com pouco gado, eles estão tirando a média de mais de 200 litros só na parte da tarde. A vaca ali deu bastante leite na exposição? 57 quilos. 57? Isso já ajuda muito o nome da fazenda também, né? Estava lá, mandei lá do... Lá de São Fernando, lá. O pessoal pergunta, né, da onde que é, que é essa vaca. Aí vai falar de lá. E o pessoal, às vezes, interessa, vem procurar, né, pra comprar, pra ver. Isso é bom demais, né, pô? Vocês que são um criador. Então... 24? Dá pra tratar uns 2 meses? Mais ou menos. Agora nas águas dá que fica um pouquinho pasto, né? Aqui tem 20 e tantos carretas de trato. Claudinei disse que dá pra tratar aqui 2 meses. Olha o tanto de estilagem. Tem mais duas? Nossa, vocês saem fartura mesmo, é? Ainda tem a capineira também ainda? Que capim que é esse? Ah, o camerão. Vocês plantam o capiaçu aqui já? Ah, esse aqui é o capiaçu? Ele parece que entocera mais que o camerão. Claudinei, obrigado por você ter recebido a gente aqui no... Luna! Recebido a gente aqui no... Tá, a gente vai voltar de novo aqui. Obrigado por você ter mostrado aqui um pouco aqui do sítio aqui, explicado sobre a genética, sobre as coisas que você aprendeu também no Senar. E Deus abençoe que dê tudo certo e venha melhorar mais ainda. Thaís, obrigado, Thaís. Thaís também respondeu umas perguntas ali, né, Thaís? Laís. Laísa? Laís. Ah, eu tava chamando... É. Laís respondeu as perguntas também de que eu perguntei pra ela ali. Obrigado, viu? Deixa eu ligar. Então, Messi, obrigado, viu? Deus abençoe. Foi tudo de bom, viu? Obrigado por ter mostrado um pouco aqui do dia a dia seus aqui. Obrigado, meu amigo. Valeu, Yuri. Obrigadão, viu?